control. Kill contested.
acho que eles vão vir de cá agora. Ele nem pegou o quarteirão, pegou o Shadow. He'll moving in 10 seconds. Ah, vai pro outro, já vai pro outro. Ih, tá aqui, tá aqui. Derrubei dois, derrubei dois. Miadão, pô. E cegou. Hill contested. Hill contested. Marca foda, marca foda. Eita porra. É, caiu, foi na porra ali. Do buraco? Era um buraco. Vem pra cá. Vai pegar a corda um aqui que eu tô ligado. Ai, caí na granada. Vai salvar aqui, vai salvar, vai salvar. Vai salvar aqui. Nossa, uma rodada perdida, o cara saiu. Joga a faca aqui onde eu marquei. Estou querendo pegar a corda aqui, ó. Estou querendo pegar a corda. Hill contested. Oxe, o que ela fez? Vamos logo lá pra você empurrar, mano.
Muito.